Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tô aqui começando os meus preparativos aqui para lavar a louça. Deixa eu mostrar para vocês, tá meio bagunçado, não separei nada ainda, né? Porque eu costumo separar, gente, copinho com copinho, colher com colher, prato com prato, então tá meio bagunçado. E, gente, essa panela aqui tá precisando urgente, urgentemente de um cuidado especial, né? Olha como é que tá a situação dela aqui. Então, isso aqui, só com a esponja de aço, não tá saindo. Então, eu vou fazer aqui uma receitinha para poder a gente tirar essa gordura pegada aí, já tá bastante tempo, né, gente? Deixei aqui as minhas panelas nas mãos do meu marido, porque, para quem não sabe, eu tive bebê recentemente, então passei uns dias assim mais afastada dos meus afazeres doméstico, né? E ficou na mão do marido. E aí ficou assim. Mas não tem problema, a gente vai dar um jeito agora. E nós vamos então limpar isso aqui. Como que eu faço, gente? Eu vou usar sabonete, né? É ideal, é bom que seja aquele branco, mas como eu não tenho sabonete branco, eu vou usar esse aqui que também funciona. E um pedacinho aqui dessa esponja aqui, né, de aço. Vamos tirar um pedacinho só, porque é só um pedacinho que nós vamos precisar. Já tentei, gente, com o bicarbonato, mas tá muito grudado isso aí e não resolveu muito, não. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar somente um pedacinho desse sabonete, né, porque não precisa desse sabonete todo. Aproveita e me conta o que que você faz quando as suas panelas, né, o fundo, né, tá desse jeito. Já me conta aí embaixo. Quero só um pedacinho, gente. Eu não preciso de muito, tá vendo? Não era para ter ficado essa parte aqui, não, né? Não era para ter saído bonitinho, arrumadinho. Mas como não saiu, só esse aqui vai resolver, sim, sem problema nenhum. Tô usando esse aqui, gente, esse sabonete aqui. Tá? Tô usando esse aqui. Se você conseguir comprar o branco para fazer, para tirar esse grudado, para arrumar, vai ser maravilhoso. Deixa eu pegar um pouquinho de água, que é para molhar aqui a minha esponja de aço. Vamos molhar. E aí eu vou colocar aqui dentro, que eu acho que fica mais fácil, né, gente? Colocando aqui. Coloquei aqui dentro. E agora eu venho aqui na minha panela. A gente queria que ficasse mais alto. Não vou passar na parte vermelha, tá? Vou passar só nessa partezinha aqui, ó. Branquinha. Graianda. Ah, não, gente, não tá dando pra vocês ver direitinho, né? Deixa eu levantar o tripé aqui. Assim, eu acho que fica melhor, né? E aí a gente vai passando aqui, ó. Sem precisar colocar força nenhuma, tá vendo? Ó. Sem precisar. Aqui, como já saiu a tinta mesmo, então a gente vai passando somente nessas áreas aqui que tá bem cheia de. Olha, gente, a mancha tá tão. A gordura tá tão pregada, né? Que só isso aqui para resolver. Já tentei limão, já tentei com vinagre, não resolveu. Então, quando tá assim, eu vou pro sabonete. Gente, enquanto eu tô passando aqui, eu quero pedir um favor para vocês. Quero pedir para deixar um joinha nesse vídeo, pedir para você se inscrever aqui no nosso canal. Aqui a gente tem vídeos assim, ó, todos os dias e a gente prepara com muito carinho. Não tô colocando força, gente, não tô. Aí nós vamos fazer isso aqui, ó, até tirar toda essa mancha. Como eu falei, não precisa colocar força não, ó, tudo muito tranquilo, que é para poder sair tudinho. E aí nós vamos fazer o enxágue e ver como que ficou. Gente, vim lavar na minha outra pia aqui, porque a outra, ela tava difícil de segurar o tripé, então eu vim para essa pia aqui, que é para poder ficar melhor. Quero que vocês vejam melhor esse processo da lavagem, né? Como vocês viram, eu passei ali sem força nenhuma a esponja de aço com um pouco do sabonete. Gente, o branco ele limpa bem mais, tá? Esse aqui ele limpa também, mas o branco, nossa, a diferença é gigantesca. Mas olha só como que já tá. Vocês lembram, né? Como é que tava lá no começo do vídeo. Vocês lembram, né? Como que estava. Já deu assim uma melhorada. Se eu passar mais uma vez, vai tirar por completo isso aqui. Mas ó,
Já tá bem melhor, já gostei muito desse resultado. Gente, e eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um joinha se você gostou, tá? Aproveita para se inscrever no nosso canal e comentar se você já conhecia essa dica. Tenho certeza que muita gente conhece, tenho certeza. Então comenta aí, tá? Aproveita e me conta de que região você está nos assistindo. Até o próximo vídeo, fiquem com Deus. Bye bye, tchau, tchau.